Royal. Marca o ponto das equipes. Marcando o contrato de caçar. Pega ele. Está se aproximando rapidamente. Bora, é melhor seguir para a zona segura. Marcando a localização do alvo. Mover para aquela localização. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Inimigo chegando na AO. Alvo da caçada identificado. Dá um jeito nele. Quem quer projétil de lançador? Carga explosiva pronta. Operador hostil, estão atirando em mim. Ajuda aí, Dalida. Ego 2. Deixa nada, você vai ficar bem. Valeu. Pegar o Danidá. Soldado inimigo a caminho. Cadê? Vai morrer quando eu mandar. Inimigos da área! Bora, eu tô sem bala. Tem uns caras aqui, hein? Em algum lugar tem alguém atirando, eu ouvi. Cadê os meus amigos? Tô embaixo. Tô descendo aí, só um minuto. Tô indo, cara. Fui atingido, fui atingido! Vai pegar aquela SMT. Aonde? A gente está sem tempo. Abortar o contrato. Vai pegar aquela SMT. O círculo está se fechando. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Que susto, pessoal. Achei que era inimigo. Inimigo chegando na AO. Cadê? Claymore armado. Restam 25. Ótimo Todos trabalho até agora. Estão na zona segura. Fuzil de precisão. Pega ele. Lançando concussão. Confirma a resposta. Achei uma submetralhadora aqui. Sob fogo hostil. Caixa de armamento indo até você. Até embaixo. Opa, cancela. Confirmando. Marcando. Já se aproximando. Realocando a zona segura. Alvo da caçada derrubado. Ataque de dispersão inimigo iminente. Segura! Estão mortos! Estão atirando em mim! Meu Deus, agora! Dois inimigos acima! Capitão, tá atirando! Alvo! Ok. Patrulha terrestre hostil. Alvo derrubado! Menos de 25 ainda estavam de pé. Acabou. Boa luta! Hora de voltar para a base para a instrução.